estar mostrando para vocês ali em primeira mão a flor de cera, não é? Enraiza mesmo pela folha, ó. Deixa eu tirar um galinho aqui. Pela folha, aqui é o estalozinho. Olha a raiz. Eu fiz o enraizamento de duas formas. Essa aqui ainda não botou. Olha como tá essa. Olha pra essa, gente. Olha que bastante raiz essa. Hã? Duas folhinhas. Nascendo já um talozinho aqui, ó. Se eu botar bem. Olha a folhazinha aqui, ó. Bem no meio. Olha que coisa linda, maravilhosa. A raiz grande e a folha já saindo. Esse aqui não saiu ainda, mas vai sair. Tá vendo? Deixa eu ver o outro. Uma única folha. Olha. Deixa eu ver a outra. A outra não saiu. Mas tá bem verdinha dentro da água. Essa é uma planta que aparentemente não gosta de muito água. Né? A flor de cera. E por aqui, parece na hora de enraizar ela, ó. Já tem o quê? Umas duas semanas ou mais. E tá bem. Aparentemente muito bem. Bastante hidratada. Né? Vamos ver da outra forma agora. Essa aqui foi a outra forma que eu fiz na terra. Eu fui... a muda daqui, tá vendo, ó? Essa é de cera. Aqui tem outro. Ó. E mais outro. Em breve vai estar dando aí a flor, que é uma coisa linda, linda, linda mesmo. Vocês podem estar pesquisando aí. Que a flor é muito linda. Esse aqui tá o galho imenso, ó. Novas mudas, né? Novas mudas de flor de cera. Que foi fácil de germinar. Não tivemos trabalho nenhum, viu? Muito fácil. Já tá nascendo mesmo isso daqui. Se vocês gostarem aí, se inscreve no canal, dá um joinha, compartilha.